Na manhã desta sexta-feira, Maria Cerqueira Gomes falou no Você na TV sobre a sua reação quando soube que estava grávida, quando tinha 18 anos. Não sei se sabem. Parece-me que alguns de vocês que estão aí deste lado, aliás porque eu já revelei várias vezes, sabem que eu fui mãe bem cedo. Soube que estava grávida aos 18 anos e tive um conjunto que me permitiu ter uma gravidez, apesar de todos os desafios que tornaram claro um momento difícil porque eu era muito miúda, muito assustada. E passei por momentos difíceis e por adaptações que são normais. Maria afirma que teve muita sorte, por sempre contar com o apoio da família e namorado. Gosha então pergunta-lhe, como é que a tua família reagiu a esta notícia? Maria respondeu, reagiu bem. Eu acho que a pessoa que ficou assim mais chocada fui eu. Ponto. E a adaptação foi difícil. Eu tive que mudar muito a minha vida, tive que crescer. Ponto. É um ser pequenino dependente de mim, em todos os sentidos. A conversa foi a introdução para apresentar a primeira de uma série de entrevistas que Maria Cerqueira Gomes pretende fazer com mulheres que foram mães muito cedo. No Instagram, a apresentadora escreveu, engravidei aos 18 anos. Tive força e sorte, família e namorado que estiveram sempre comigo. Sempre tive curiosidade para conhecer mulheres que, na mesma situação que eu, só tiveram força. A sorte não lhes bateu à porta.